E agora eu quero chamar o Diego que é uma pessoa incrível, que a gente, eu amo de paixão, adoro de paixão, cara, os nossos áudios são incríveis, super enérgicos. Oi, pessoal! Eva, dá oi aí, que lindo! Tudo bem, Que querido? emoção! Ah, eu também! Suando frio aqui nesse evento Ai, que legal! épico. 4 mil pessoas te assistindo! Só 4 mil pessoas, minhas Gente, que mãos lindo! estão. Gratidão, gratidão a todos vocês. Diego, antes de você falar, deixa eu só agradecer aqui a minha equipe, que eu até fui. É, ou seja, nós estamos aqui na frente das câmeras, linda e maravilhosa, mas por trás de nós existe uma equipe que se empenhou, que escreveu milhares de pessoas nesse evento, que está aqui, né, se preparou para botar tudo no ar. Marcelo, que está aí do outro lado, a Jaque, que está aqui comigo, o Dudu, a Ali, que estão aqui. O pessoal que está no suporte, incansavelmente respondendo a todos os seguidores, né? A minha equipe, a Ai, a Lu, a Carla, a Rô, enfim, gente, um beijo de coração para todos vocês, aos nossos afiliados que hoje estavam enlouquecidos pelo evento de hoje à noite, e muita gratidão a você. Ou seja, eu aumentei até minha voz, falei mais acelerado, tamanha minha emoção estar aqui com você. Obrigada, Di, você faz. Imagina. Projeto, o teu trabalho é incrível. Eu tenho essa ferramenta dentro do meu curso Holo Cocriação, porque é algo que eu usei na minha vida, que transforma a minha vida a todo momento, que me transformou no momento em que eu estava lá no fundo do poço. Então, é uma presença muito especial aqui, porque não há como fazer um evento de despertar da consciência, de cocriação de sonhos, sem falar de códigos Grabovoi, e principalmente você, que tem a minha forma de trabalhar. Que é nós criarmos as nossas ferramentas, a gente ir além do que a gente aprendeu, intuir aquilo que as pessoas precisam, baseado na nossa própria experiência, compilar isso e dizer para as pessoas: é isso. Então, É muita isso. gente está arrepiada de você estar aqui comigo. Eu também estou arrepiado, pessoal. O áudio deve estar chegando tudo ótimo aí, porque você tem essa equipe fantástica aí que segura a onda todos os instantes. A gente sabe a dificuldade que é para pôr isso no ar. Então, muito, muito obrigado de coração pelo e parabéns pela sua equipe. E você só tem essa equipe porque você é essa pessoa. Porque você é essa pessoa que todo mundo vê na frente das câmeras, você também é atrás das câmeras. Então, é uma gratidão, é uma emoção de estar aqui com você. Lógico, estar na frente aqui de 4 mil pessoas já é uma emoção, mas que fossem uma, duas, de estar aqui compartilhando Exato. isso com você. Porque, igual você, como a gente já conversou um pouco antes, essa sinceridade que a gente coloca no nosso trabalho, ela é para uma pessoa. Só que ela é uma energia tão forte que a gente consegue atingir centenas, milhares de pessoas, porque é uma luz tão grande que, dependente de virem críticas, de virem qualquer coisa, que você também está na estrada há muito tempo, está acostumada a isso. E é uma coisa assim tão forte que eu acho que esse brilho meio que ofusca as outras pessoas que estão ainda nas sombras. E a gente tem que ter essa compaixão e ajudar essas pessoas a mostrarem que o caminho do amor, que o caminho da sinceridade, que o caminho da paixão tem espaço para todo mundo. É uma honra estar aqui nesse evento, dessa grandiosidade, de estar compartilhando esse palco com essas pessoas que só uma pessoa como você conseguiria reunir. Muito obrigado de coração a você e a toda a sua equipe. Que Tá? lindo, Muito Diego. obrigado. Obrigada. Obrigada. Eu sinto a tua energia, a tua sinceridade, a tua emoção daqui, e é isso que nós somos, né? Então, muita gratidão por você ter aceito meu convite, sem perguntar o que ia ser, para que era, ou seja, é aquela coisa assim, é para ajudar as pessoas, conta comigo. E depois me explica só o que eu tenho que fazer. Isso é incrível, lindo. Então, as pessoas estão ansiosas te esperando, e eu também. Eu quero com que você fala, eu quero com que você nos ensine os 4 passos. Ação Para de uma sucesso. ativação de Ai, que sucesso. lindo! 4 passos para uma ativação de sucesso. Porque o que que é? Você usou essa ferramenta na sua vida. Milhares de pessoas usam essa ferramenta na vida delas. E eu usei na minha vida. Eu só estou aqui conversando com você. Eu só estou aqui com esse projeto no ar porque foi uma ferramenta que lá atrás eu coloquei na minha vida e os resultados foram muito grandiosos. E eu me senti na obrigação de compartilhar aquilo que eu estava fazendo.
sem aquela intenção de daquilo ali virar um negócio. Porém, a proporção vai, tudo vai crescendo de uma forma tão maravilhosa e que você vai se vendo em tomar decisões na sua vida. Porque eu, como você, a gente é empreendedor. Eu tinha outros negócios antes da gente estar trabalhando com autoconhecimento. Mas isso é uma coisa assim tão grande que preenche a gente e aquilo ali que é uma coisa que a gente faz. Mesmo quando a gente estava lá no fundo do poço, é uma coisa que a gente usa todos os dias. Tá? Por isso que quando você liga a câmera, você vai falar de alguma coisa, você vai falar com uma naturalidade, porque é uma coisa que você usa todos os dias da sua vida. Eu uso os códigos de Grabovoi todos os dias da minha vida. Os meus filhos, a minha família, todos usam. E quem está perto de mim também, eu meio que coloco isso para eles, porque a gente não obriga ninguém a usar. Tá? Mas como a gente tem a plena certeza daquela ferramenta, do quanto que ela é poderosa, é impossível a gente não querer compartilhar isso para todo mundo. Então, como você, igual muitas pessoas hoje, e essa ferramenta cresceu muito no Brasil nos últimos anos, por quê? Porque é uma ferramenta que chama muita atenção. Né? A gente olha números e a gente já remete ao nosso inconsciente, já vem de muito forte nessas questões, até de coisas como a numerologia. Eu me lembro, assim, quando eu era mais novo, assistindo o Gugu, vendo aquelas coisas de numerologia que ficavam lá todos os domingos. E sim, os números chamam a atenção muito por causa disso. Porém, existe um segredo por trás disso. Por que que esses números chamam tanto a atenção? Porque a gente entende muito bem os números. E essa projeção da nossa consciência, quando a gente está trabalhando tanto com números como formas básicas, geométricas, o que que acontece? Nós começamos a comunicar com uma linguagem mais básica, tá? Como que eu falo assim? É como se a nossa consciência fosse um supercomputador, tá? Uhum. E nosso mundo físico, ele é um mundo comum. Porém, para existir essa comunicação do nosso consciente com o nosso subconsciente e com essa mente superior, que a gente pode dar o nome que a gente quiser, Deus, universo, a energia, o nome que vocês quiserem dar, pessoal. Essa comunicação, ela precisa existir. Por que que funciona tão bem a ferramenta? Porque no momento que você começa a fazer essa codificação do seu mundo real, da sua realidade, como você está vendo, transformando isso numa linguagem de informação, onde o seu consciente está entendendo, mandando mensagem direto para o seu subconsciente, direto, uma linha reta, e a partir daí você conseguir se conectar com a mente superior, com o Criador, da onde vem toda essa informação pura, porque todo mundo veio para cá para a gente ser feliz, para a gente viver num estado de alegria, tá? E quando a gente começa a acontecer essas coisas que a gente fala de desvio da norma, quer dizer que tem algum ruído nessa comunicação. E eu gosto de falar para os meus alunos que é o seguinte, que a partir do momento que você, tá, identificou esse ruído, quer dizer que alguma coisa foi bloqueada. E essas sequências, elas vão estar trabalhando como se fossem senhas desse cadeado para você estar voltando a essa conexão. Tá? Então, por isso existe um grande trabalho interno de autoconhecimento, de autoavaliação, para você identificar e ter essa clareza, porque todo mundo que está aqui, que vai dar as palestras aqui com você, todo mundo está falando de autoconhecimento, uma mesma linguagem. Porém, no primeiro momento, parece que é uma coisa muito simples, porém que ela não é fácil. Se fosse fácil, estava todo mundo feliz e fazendo. Porém, ela exige, sim, dedicação, ela exige essa avaliação que a gente tem que fazer de como que está a nossa vida, essa autorresponsabilidade de tudo, de caca que você fez, de coisas boas e coisas ruins. Porém, quando a gente está em busca nessa jornada, geralmente nós estamos num período meio turbulento. E nesse período turbulento, a gente tem que parar, fazer esse retrocesso, tomar essa consciência que, sim, essa realidade foi criada por nós. Esses problemas foram manifestados por causa dessa falta de comunicação com a felicidade, com a alegria. E aí entra essa ferramenta e entram esses códigos. Então, muitas pessoas falam assim,
Diego, me passa o código, tal. E aí, às vezes, por que, que o meu trabalho ele é um pouco diferenciado? Porque muitas vezes, o que, que eu quero que as pessoas entendam primeiro? Que elas precisam desenvolver esse eu interior para depois elas conseguirem ter sucesso com os códigos. Porque simplesmente repetir sequências numéricas vai ser uma coisa muito vaga, principalmente se ela não estiver conectada. Então, a partir do momento que ela começa a buscar essa resposta interior e ela entender realmente o porquê que ela está buscando a sequência, porque muitas vezes a pessoa está com um problema financeiro. E ela vai em busca do quê? Das sequências de financeiro. É o que mais chama atenção, né? O 520, o 741, são assim, as sequências que possuem um resultado muito rápido. Porém, o que acontece? Às vezes as pessoas têm esse resultado um pouco mais rápido, só que eles não são sustentáveis. Porque aquilo foi uma coisa muito paliativa. E aí entra o trabalho. Aí entra o autoconhecimento. Desenvolver a ferramenta como ela precisa realmente ser desenvolvida. Então, desde que eu comecei lá atrás, logicamente, eu comecei no beabá, seguindo à risca tudo que estava acontecendo. Porém, chega um momento onde parece que as coisas começam a travar. E aí você, que no momento teve muito sucesso, você quer que aquilo ali volte a ter sucesso e você começa a identificar. O que eu fiz que naquele período deu certo mais rápido, deu certo mais lento, e aí eu comecei a tabular tudo isso. Comecei a compartilhar com os alunos, com os clientes, o pessoal mais próximo, com alguns familiares, e aí eu ia identificando. Aquilo ali está dando certo, aquilo ali não está dando certo. Por quê? Por quê? E fui identificando. E ao longo desse período, eu fui desenvolvendo algumas práticas de ativação para que aquilo ali funcione de uma maneira mais eficiente, mais eficaz e mais rápida. Então, tem algumas coisas que eu compartilho na nossa fanpage, no nosso canal do YouTube, que são, assim, alguns hacks para que essa ferramenta funcione mais rápido para você. Eu vou compartilhar os 4 passos para essa ativação de sucesso, mas eu preciso que vocês desenvolvam essa mentalidade dos códigos, porque é uma coisa assim que muitas vezes a gente grava um áudio, grava uma meditação, a gente não consegue falar tudo isso. Ah, por que, que os códigos não estão funcionando para mim? Ou por que, que eles pararam de funcionar para mim? Porque o que, que você tem que focar? Vamos lá, para os 4 passos, vamos definir assim. Essas sequências, elas contêm informações. Então, como se elas fossem senhas para você estar acessando essa informação, a informação do tudo, de que tudo é, a informação do eu sou, do universo, como a Elaine gosta de falar. Então, o primeiro passo, vamos lá, voltando para as sequências. Se eu estiver falando muito rápido, pessoal, escrevo aí. Eu me empolgo, eu sou assim, tá? Primeiro passo, você tem que ter uma clareza muito grande do que você quer. Porque é muito fácil. Às vezes a gente está com tantos problemas na nossa vida, aí é o que, que as pessoas querem? Resolver tudo da noite para o dia. Às vezes encontra uma ferramenta, independente que seja Grabovoi, seja qualquer outra, e a pessoa quer, pô, resolver todos os problemas da minha vida. Só que ela não para ver, vamos supor, seja uma pessoa com 30 anos, que ela passou lá 30 anos sofrendo com altos e baixos da vida dela, ela encontra uma ferramenta, que ela começa a ter os resultados. Aí ela já quer resolver tudo, da noite para o dia. Eu falo, calma, não é assim. Não adianta querer fazer uma lista de supermercado, entendeu? Querer o amor, querer muito dinheiro, querer saúde, querer tudo. Você vai conseguir isso com o tempo, mas eu quero que você... Primeiro passo, você tenha clareza. Escolha uma coisa muito grande que esteja te incomodando nesse momento. Escolha essa coisa e é isso que nós vamos trabalhar. Você escolheu isso... Você teve clareza. Vamos trabalhar a questão que chega todos os dias, que é a questão do financeiro. Você tem clareza do que você quer. Você está passando um período turbulento da sua vida, de um financeiro. Não sei como eu vou sair disso. Você tem que ter clareza. Bom, eu quero sair desse problema financeiro. Ótimo. Primeiro passo, quero sair do problema financeiro. Tá? O segundo passo, eu quero que você, nesse momento, consiga acreditar que você pode conseguir. Esse segundo passo, ele tem que estar um pouco linkado com o primeiro. O que é esse acreditar que você vai conseguir? Talvez esse problema seja muito grande, tá? Independente do tamanho que ele seja. Eu quero que você, neste momento, pare e faça um retrocesso na sua vida.
imagine a sua vida num momento onde este problema ele não existia, tá? Eu quero que você foque, faça esse link na sua vida, vai voltar lá no tempo, não importa quanto tempo você vai ter que voltar, tá? Você vai lá e vai pensar como que era a sua vida quando este problema ele não existia na sua vida. E aí o que, que você vai fazer nesse momento? Você vai, vai pegar um caderno e vai escrever como que estava a sua vida, tudo que você estava sentindo, o que, que você estava vivenciando. Então, geralmente, o problema financeiro deixa a gente ansioso, deixa a gente estressado, deixa a gente triste, deixa a gente angustiado. Então, provavelmente, você vai lembrar de um momento onde você estava tranquilo, com sonhos para viagens, para estar, vamos supor, pagando tranquilamente a escola dos seus filhos, sem a parcela do carro atrasada, aquelas coisas que a gente sabe, sem estar precisando escolher qual conta, né, você vai pagar. Eu brinco muito no meu curso, assim, às vezes faz assim, a roleta dos boletos, né? Você vai lá, vai escolher qual que é o boleto que você vai pagar naquele mês. Então, o primeiro passo, clareza do que você vai querer resolver na sua vida com essa ferramenta, com os códigos. O segundo é você acreditar que você vai poder conseguir. Às vezes vai falar para mim, ai, Diego, eu não sei como que eu vou conseguir isso. Eu não tenho ideia, minha dívida é gigantesca. Bom, essa dívida ela não nasceu da noite para o dia. Então, existe um momento na sua vida que sim, você não tinha essa dívida. E é este momento que eu quero que você recupere na sua memória, no seu inconsciente, porque ele vai ser muito importante para o terceiro passo. O terceiro passo também tem uma pegadinha. Então, a gente vê falar muitos momentos sobre gratidão, sobre ser grato. Só que você tem que tomar muito cuidado para que esse mecanismo da gratidão não seja uma autossabotagem. Porque às vezes você está ali tão sufocado nos problemas, que essa gratidão ela começa a funcionar como uma autossabotagem. Porque se eu te falar para você, seja grato pelo seu problema resolvido. Você vai falar, ah, eu sou grato por ter conseguido pagar essa dívida no banco. Nesse momento, você já está mandando 1 milhão de mensagens para o seu inconsciente de que isso é mentira, de que isso não está funcionando. Estou falando no seu momento atual. É lógico que com você trabalhando e evoluindo nesse autoconhecimento, você consegue fazer isso. Mas a grande maioria das pessoas não. Começa a soar como uma autossabotagem, como uma mentira. E seu subconsciente brigando com o seu consciente fala, poxa, o seu mentiroso, para com essa lorota. Não me vem que depois de você ser grato por conseguir todo esse dinheiro, você acha que repetir sequências numéricas vai resolver sua vida. Começa essa briga mental. E aí muitas pessoas aí nos comentários devem estar perguntando, como é que eu sei disso? Como é que eu sei disso? Né, Elaine? Como é que a gente sabe disso, dessas coisas? Porque lá atrás foi desse jeito. Era assim que acontecia. Você vai lá, poxa, agora vou ser grato porque eu vou conseguir esse dinheiro da minha dívida. Tá tudo certo. E aí você faz um dia e fala, poxa, não funciona, né? Não funcionou, não sei. Poxa, essa ferramenta tá demorando para dar resultado, né? Ninguém me... Não adianta. Por que que eu sei disso? Porque às vezes ser grato soa como uma mentira. Então, qual que é o segredo? Você vai ser grato por coisas que realmente você é grato, tá? Que seja você ter um teto para você morar. Que seja você ter um copo de água e um ovo para você cozinhar à noite. Que pelas coisas mais simples que você tem no seu dia a dia, tá? E não é para você ser grato pela graça que você vai receber. Seja grato pelo seu momento presente, pelas coisas estarem acontecendo da forma que precisam acontecer, tá? O quarto passo para você estar fazendo, são 4 passos para você estar se preparando para estar fazendo essa ativação de sucesso, tá, pessoal? É você praticar. E praticar, pessoal, é praticar sem preguiça e ansiedade, tá? Porque muita gente tem lá a limpeza inicial. A limpeza inicial, gente, fui eu que desenvolvi, tá? Não tem no método padrão do Grabovoi, mas como a gente está trabalhando questões emocionais, existe toda uma carga emocional que está ali no nosso inconsciente. E isso precisa ser limpo para que o novo entre. E aí muita gente fala, mas Diego, como é que quanto tempo eu tenho que fazer essa limpeza? Quanto tempo eu preciso trabalhar as ativações dos códigos para que isso aconteça?
Gente, tipo, não é você pegar a sequência numérica, falou hoje e ficar esperando. Pensa comigo, seria muito maravilhoso se fosse assim. Porém, esse é um processo individual. Este tempo é só você que vai poder responder. Então, você tem que parar com essa preguiça e achar que as ferramentas de autoconhecimento são fórmulas mágicas. Não são fórmulas mágicas, códigos de Grabovoi não são códigos mágicos. Por mais que em vários momentos parecem assim, que é uma varinha de condão. Por mais que você queira achar que é isso. Esses códigos eles vão trabalhar linkando o seu mundo consciente, com o seu inconsciente, com essa mente superior, tá? Com todo esse inconsciente coletivo, como que você está emanando essa energia, alinhando essa frequência vibracional, desbloqueando esta senha para aquele problema específico, e aí você vai ter o seu resultado, aí você vai ter o seu sucesso. Tudo bem? E aí, vocês ficam muito em silêncio, gente. Eu falo demais, hein? Vamos falar, pelo amor de Deus. Agora eu vou perguntar. Muito Manda bacana. As perguntas, por favor. Muito bacana. Eu quero com que você nos dê um exemplo, porque acredito que nós estamos com 4.100 pessoas nesse momento nos assistindo. Olha que lindo! Uau! Beijo, cara. Muito lindo. Olha só que bacana quantas pessoas buscando realmente se despertar, compreender quem nós somos. Somos seres espirituais, vivendo uma experiência física, uma experiência humana, com poder de criar a nossa realidade, viver uma vida extraordinária, mas estamos vivendo em separação. E quando nos separamos da nossa fonte criadora, existem problemas. E todas essas técnicas, o que o Luiz acabou de falar, o que o Diego acabou de falar, são técnicas que nos reconectam à fonte. Nos religam à fonte. E ao estarmos em unicidade com a fonte criadora, as coisas começam a acontecer. Mas quando você está em separação, vamos ter problemas, vamos ter dívidas, separações, desemprego, porque não compreendemos que somos co-criadores, que somos uma centelha divina, que somos divinos, que somos imagem e semelhança do Criador. Então eu vejo os códigos Grabovoi, Diego, dessa forma, como uma comunicação direta, uma senha direta de unificação com a fonte, uma técnica que chegou para ajudar o ser, chegou não, porque a técnica é antiga, mas digamos que a técnica veio para a nossa dimensão, a técnica veio para o nosso planeta com o sentido de nos ajudarmos, aumentar a nossa frequência, nos reconectarmos à fonte, vivermos uma vida de uma forma mais fácil, da separação e da dificuldade que estamos enxergando lá fora. É dessa forma que eu vejo. E eu quero, antes de fazer algumas perguntas, eu quero contar a minha experiência, já que vocês viram o Diego falando. Quando eu estava com mais de quase 1 milhão de dívidas, eu tive acesso aos códigos, e é claro que eu experienciei tudo que me falassem, e eu sempre acreditei em tudo, e foi por isso que eu venci. Quando as pessoas me perguntam, por como que tu conseguiu? Eu consegui porque eu acreditei que é assim. Eu nunca fiquei duvidando, mas será? Mas será? Será que funciona? Será que não vai dar certo? Será que não estão me enganando? Eu nunca questionei. Eu sempre acreditei e fui fazendo, e fui crescendo, e meu salto foi em 1 ano. Então, eu lembro de um dia que eu não tinha nem o que comer. E eu precisava, no dia seguinte, cobrir alguns cheques, eu precisava realmente de um dinheiro, de um valor alto, porque eu ainda estava naquele estágio de estar voltando os cheques. Porque chegou um momento em que eu não tinha nem dinheiro para... Não entrava dinheiro, nem por onde entrar e nem como entrar. Não tinha nem como eu magnetizar recursos financeiros. Mas nesse processo que eu vou contar, ainda era o início. O início onde ainda os cheques estavam voltando, estava tendo prejuízo, estava tendo dívidas, mas ainda tinha fontes de dinheiro, como o dinheiro entrar. E eu lembro que eu passei a noite inteira fazendo os códigos de prosperidade, vendo eles no céu, que é uma das perguntas que eu vou te fazer, eu vi eles dançando para mim, eu via eles saltitando, brilhando, dourados, prateados, eu dava a cor que eu queria, e eu vivenciei aquilo como se aquilo fosse muito real, mas eu soltei, eu simplesmente fiz a técnica me conectando com as infinitas possibilidades, e dentre as infinitas possibilidades, que o melhor acontecesse para mim. E eu precisava, na época, de 3 mil reais. Eram 3 mil, porque foi logo que a empresa começou
a ter problemas, eu precisava fazer um depósito, que era muito importante, eu não poderia me queimar com aquela pessoa, porque eu já era uma pessoa conhecida. E no dia a gente estava vendendo uma formação em PNL na época, porque minha história eu comecei vendendo curso, depois me tornei a treinadora. E soltei, e eu precisava muito daquele valor. Fazendo o código 520, fazendo o código de limpeza, né? Depois eu vou deixar com que você fale, e aí eu digo os códigos que eu usei. E simplesmente no dia seguinte, isso era 1 PM, uma pessoa ligou pedindo o valor da formação em PNL, e a gente tinha uma formação em coaching também que estávamos vendendo, e essa pessoa simplesmente comprou as duas formações à vista. E o mais interessante é que a pessoa não fez os cursos, isso é incrível. Ela comprou os cursos à vista, e aí eu fiz tudo aquilo que eu tinha que fazer, inclusive comprar comida para dentro de casa. E ela acabou, inclusive, não fazendo os cursos até hoje. Nem pediu reembolso, nada, ficou ali de crédito, mas até hoje ela não utilizou os créditos. Então, ou seja, os códigos da minha vida, eles foram fundamentais. E antes de passar para o Diego, quero contar uma outra história que ela é muito engraçada. Eu coloquei os códigos da Bovoy no meu processo de reconexão, de realinhamento com a fonte, de alinhamento vibracional com a prosperidade, em todos os espelhos da casa. Eu utilizava batom, né, no espelho do meu quarto, do banheiro, e ficava lá os códigos que eu utilizava, códigos de limpeza e códigos de prosperidade. E aí teve um dia que a moça que cuidava lá de casa, ela falou o seguinte, eu falei assim para ela, hoje nós vamos limpar os espelhos, aí eu quero com que você limpe e tal, pode apagar todos esses números. E ela me perguntou o seguinte, que números são esses que eu sempre tive curiosidade de perguntar? Eu disse, são códigos Dragovoi, eu vou te dar um código, eu vou te dar o código 520, que é dinheiro imediato. E ela anotou. E na semana seguinte eu liguei para ela para limpar minha casa. E ela não podia vir porque ela estava com a semana inteira lotada de faxina. Isso é incrível porque ela começou a ativar os códigos e o que acontece? Para que as pessoas possam entender da maneira como eu vejo. A partir do momento que eu comecei a ativar o código 520, que é dinheiro imediato, então vamos lá, ela, que é uma empregada doméstica, ela está emanando uma onda, uma frequência com um código de barra 520. Eu sou uma dona de casa. Aí eu penso o seguinte, ai meu Deus, eu preciso de alguém para limpar minha casa. Liga lá para a Fernanda. Ou seja, por que eu me conectei com a Fernanda e não com a Joana ou com a Maria, que seriam minhas opções de limpeza? Porque a Fernanda está emanando uma frequência de dinheiro imediato. E eu me conecto com ela e preciso validar a ativação do código que ela colocou. Então, para vocês entenderem na prática, é mais ou menos dessa forma, aquela pessoa que te deve, aquela oportunidade, você vai criar, sintonizar através dos códigos que você está ativando. Me recordo também numa viagem que eu estava com muita dor na bexiga, mas uma dor assim de não conseguir subir no palco. E eu não ia ter como ir no médico, mas era uma dor de chorar de dor. Eu simplesmente peguei o código, coloquei com uma fita crepe na minha barriga, ali, próxima à bexiga, e subi no palco. Até hoje, eu sequer soube o que aconteceu, porque nem no médico eu fiz. Eu estava realmente num estado de ir para o hospital, de tanta dor, inclusive urinando sangue. E apenas ao ativar o código, eu fui curada. Então, esse é o meu testemunho, e isso demonstra por que a tua presença aqui, Diego, era extremamente importante nessa semana da co-criação, do co-crie sua vida, do despertar da consciência, porque existem muitos recursos, existem muitas técnicas, muitos recursos que nos ajudam, né, a levar uma vida mais fácil, levar uma vida mais feliz. E agora eu quero com que você, Diego, com que você nos fale sobre como falar as sequências, como ativar esses códigos. Nos dá um exemplo de um código de limpeza. Aquele código assim, gente, se vocês usarem só esse, você já vai conseguir abrir a tua vida, abrir esses portões que estão te bloqueando a tua vida. Vai lá, com você. Esse de limpeza eu vou passar para vocês. Vou passar junto com uma limpeza, junto de prosperidade. Então, segura aí. Assim, é muito importante os depoimentos. É muito importante. Porque quem vê a gente aqui na frente, às vezes a gente... Quem vê nosso palco não sabe do bastidor. Só que, assim, são ferramentas que a gente está trabalhando todos os dias. E lá atrás, quando eu comecei com isso, além da dívida da minha empresa, que era gigantesca, eu tinha problemas sérios com contas, com coisas atrasadas. E a escola do meu filho, ele estava praticamente 1 ano atrasado. E essa foi assim, uma das coisas que eu me senti na obrigação de estar
passando para frente esse conhecimento. Naquele momento, o que aconteceu? Eu não sei se há assim em todos os lugares do Brasil. Bom, mas aqui, em Campo Grande, é assim. Estava um ano atrasado. Se eu não tivesse para pagar a escola, eu não conseguiria rematricular o meu filho na escola. Ou teria que tirá-lo e colocar em outro, enfim. Porém, aquilo me angustiava, né? E estava chegando assim a data da rematrícula, passou a data da rematrícula, passou janeiro, estava assim prestes a começar a voltarem às aulas. E estava tudo atrasado. Tudo, pessoal, tudo, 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 tudo. Não tinha, tá? Eu lembro hoje que era em torno de R$ 9.000. Tudo, né? E para algumas pessoas isso é muito, para outras é pouco. Bom, para mim era muito, tá? Era um ano de escola quase. E eu não tinha como pagar aquilo e eu não sei como que eu ia sair daquilo. Eu só sei que as aulas voltariam na sexta. Eu comecei a trabalhar os códigos na terça-feira, tá? Para vocês terem uma ideia. 520, o 318, 798, esses de abundância financeira. Coloquei exatamente quanto que eu queria. Fazia aquilo repetidamente, por isso que eu falo, gente, o que eu compartilho com vocês é o que eu sofri e o que eu aprendi fazendo. Então, às vezes, quando eu falo no meu curso, num vídeo no YouTube, que você precisa escrever a sequência numa folha, escrever só. É porque é assim que eu faço, porque é assim que deu certo para mim, tá? E aí, o que aconteceu? Nada aconteceu na quarta, nada aconteceu na quinta-feira de manhã. Eu tinha que fazer a matrícula até quinta-feira. 5 horas da tarde, tá? A aula ia voltar na sexta-feira, 7 horas da manhã. Eu só sei que quando foi 1 hora da tarde, eu recebi um dinheiro adiantado do meu salário. E nesse momento do salário, eu recebi adiantado 2 salários. E eu já tinha um pouco guardado, mas longe dos 9 mil. E naquele momento, quando eu peguei aquele dinheiro, e aquele dinheiro era exatamente o que eu precisava pagar na escola. Eu simplesmente eu parei, sentei no chão, comecei assim a agradecer. E aí é naquele momento que eu fiz esse meu compromisso de que eu tinha que compartilhar essa ferramenta com o maior número de pessoas. Foi nesse momento. Depois disso, eu tive outros resultados grandiosos. Em vários vídeos, as pessoas falam: Ah, Diego, o que você já conquistou? Gente, eu tenho conquistas diárias, coisas assim grandiosas. Às vezes a gente até se limita de estar compartilhando. Eu acredito que isso aconteça com você também, para que isso às vezes não vislumbre tantas as pessoas, porque a grandiosidade do que você vai atrair vai depender de você. Eu não quero que, porque às vezes o que eu atraí para mim é muito, para você é pouco, o do outro é muito, e isso é muito relativo. Então, muitas coisas eu até seguro, mas isso eu sou obrigado a compartilhar, porque eu consegui assim nos 48 do segundo tempo. Se eu não conseguisse, eu não ia conseguir matricular, e aquilo me emocionou muito, me emociona até hoje. E a partir daquele momento eu fiz o compromisso com essa ferramenta de estar compartilhando o que estava dando certo para mim, o que deu infinitas vezes para mim. E muitas pessoas perguntam, né, dos números. Então, volta e meia, às vezes, como a gente fala isso todos os dias, a gente pensa que todo mundo já sabe. Como que você precisa falar essa sequência? Quando você encontrar essa sequência, você vai falar, gente, número por número, tá? Dígito por Sim. dígito. Diga. Deixa eu te fazer uma pergunta antes de você responder isso, para que fique claro para quem está nos assistindo. A gente recebeu algumas perguntas aqui, porque tem algumas pessoas que não conhecem os códigos Grabovoi. Então, a pessoa, ela, estejamos falando, explicando, ela realmente não compreende. Então, eu gostaria com que você explicasse novamente, rapidinho, entrando na ativação, fingindo com que as pessoas que estão aqui, todas elas, não sabem o que é Grabovoi, para que você possa resumir isso em algumas palavras. O que são os códigos Grabovoi? E aí sim, como que a gente ativa isso? Tá, galera, os códigos de Grabovoi, eles são basicamente, são sequências numéricas que eles contêm informação onde você vai ajudar e vai se alinhar com a norma do Criador. Então, existem códigos para praticamente, talvez, todos os problemas que você esteja passando. Desde questões de saúde,
que é muito usado, com muito sucesso, para questões de prosperidade financeira, para questões de harmonia, de relacionamento, de ambiente de trabalho, tá? Para amor, para também você estar se alinhando e se alinhando frequencialmente naquela energia, para estar se afastando de pessoas também negativas, para estar mudando o seu campo informativo. Então, quando a gente fala os códigos de Grabovoi, é como se você estivesse codificando a sua realidade através de sequências numéricas. Então, nesse momento, a sua realidade ela tem uma informação, como se a gente estivesse traduzindo essa informação em sequências numéricas, para mandar essa informação para o seu inconsciente, tá? Imagina o seu inconsciente todo como um computador, e aí esse seu inconsciente, que ele é conectado com o Criador, com o Universo, ele consegue acessar essas informações da maneira mais rápida, mais eficiente e mais eficaz. Então, se no seu campo informativo, traduzindo, na sua realidade, existe alguma coisa que não está te trazendo alegria, que não está te trazendo harmonia, existe um código que você pode estar trabalhando para você reconectar com essa informação e receber novamente essa energia, essa frequência, para que você volte no estado de plenitude, de alegria, de tranquilidade. Então, os códigos funcionam como essa matriz vibracional que você trabalha e traduz essa estrutura informativa que existe em cada um de nós. Então, esse campo informativo, ele é individual seu, tá? Porque você está criando, você está emanando essa informação. Então, muitas vezes fala, poxa, então eu estou num ambiente super negativo, porém eu tenho a minha esfera, a minha criação da minha realidade. Você pode estar trabalhando essa mudança energética, porque a percepção do que está acontecendo na sua realidade, se aquilo está te incomodando ou não, ela é sua. E só você pode mudar. E muitas vezes, tem muitas perguntas que as pessoas gostam sobre relacionamentos. Existe o livre-arbítrio. Ah, eu quero atrair aquela pessoa, eu quero voltar a um relacionamento amoroso. Então, é uma coisa assim um pouco delicada. Eu quero atrair aquela pessoa para mim, eu consigo, Diego. Bom, o que, que existe no seu campo informativo? Você vai trabalhar esses códigos de relacionamento, você vai trabalhar essa pessoa que é você, porque existe um código muito usado, até muito mais usado às vezes que o 520 para atrair dinheiro inesperado, que é o de regra dourada. Que esse de regra dourada, muitas vezes a pessoa está lá querendo atrair um relacionamento, ela vai entrar em ressonância, parecido com o exemplo que você deu da sua secretária, vai entrar em ressonância com pessoas que estejam vibrando naquela mesma frequência. Então, se você está atraindo uma pessoa com aquelas características e qualidades que você tanto busca, seja essa pessoa que você vai conseguir atrair pessoas parecidas com o que você está emanando. Tá? Então, às vezes a pessoa é tão negativa, está tão desesperada em busca do amor, que ela vai atrair só pessoas desesperadas, pessoas canseiras que vão atrasar a vida dela. Então, o primeiro momento é autoconhecimento. Se mude, trabalhe com essas frequências, com os códigos, e aí você vai ver você moldando. Você, no método Grabovoi, eles falam muito do termo de pilotagem, né? Você pilotando a sua vida, você pilotando a sua realidade. E cada sequência numérica, cada prática que você estiver trabalhando, é como se você estivesse no controle da sua vida. Como se estivesse controlando cada momento. A gente faz isso 24 horas do dia, porém, no piloto automático, a gente deixa todas as informações, todas as crenças que a gente já viveu até hoje, tomarem as decisões sozinhas. Porque muitos dos problemas que a gente está vivenciando são informações que foram implantadas no nosso inconsciente pelos nossos familiares, pelos nossos professores, por tudo que a gente assistiu e viu nos noticiários, por tudo isso, são informações pré-concebidas que estão lá no piloto automático, porque a gente veio para essa vida, como a Elaine já fala muito sobre o Ho'oponopono, a gente veio um disco em branco. A gente veio a informação pura. Você quer saber como que você quer ser um criador e ter sucesso com os códigos de Grabovoi? Leve a vida como uma criança. Veja tudo possível, como que tudo fosse possível, porque muitas vezes eu falo assim, mas Diego, quanto que eu posso pedir por um código de abundância financeira?
Isso só você vai decidir. E sabe, quando eu falo isso para a pessoa, às vezes ela já tem toda aquela pré-concepção que foi colocada nela. Porque muitas vezes, para muitas pessoas, atrair R$1.000 é muito. R$2.000 é muito, para outros, 100. Cada um tem o seu valor. E essa reprogramação só você pode fazer. Porque você vai ter que limpar essa resistência que você tem no seu inconsciente. Que esse é um código que eu quero passar para vocês. Eu vou até compartilhar a tela para a gente estar finalizando. A gente vai fazer essa última limpeza, que é uma limpeza com um foco na prosperidade, mas que tem um código que eu falo assim, um código muito importante, que é para você estar limpando essa resistência do nosso inconsciente. Porque é lá onde estão as informações que estão te limitando. E a partir do momento que você tem a consciência e você começa a iluminar essas crenças que não são suas, você vai começar a identificar por que que a sua vida está com tantos altos e baixos, por que que a sua vida parece que ela está numa rotatória, que você não consegue sair. Às vezes você sai e entra na mesma rotatória, fica aqueles ciclos repetitivos, aqueles problemas que já se repetiram na sua vida 2, 3, 4 vezes. Você precisa anular isso, porque isso não é seu. Você recebeu, adotou isso como seu, porque é mais fácil, tá? E está vivendo isso, só que isso está te fazendo sofrer. E a decisão para você parar de sofrer, só você pode tomar. A Elaine trouxe esse presente, aí você vai ver, às vezes, sabe assim, o que é que acontece, o que eu gosto muito de trazer para todo mundo que me segue, é essa liberdade. Porque tudo que você viveu até hoje, tudo que você estudou, é seu. Eu não tenho o direito de chegar para qualquer uma pessoa que já estudou diversas técnicas maravilhosas e falar, ó, a partir do momento, agora você tem Grabovoi nas mãos, não descarte tudo que você viu até hoje. Que você vai... Gente, isso é uma coisa absurda. Porque você vai pegar isso e vai incorporar o que é verdade para você, o que faz sentido para você, e você vai fazer do seu próprio jeito. O que eu trago para vocês é essa liberdade para vocês estarem desenvolvendo essa técnica em cima do que é verdade para você, do que faz sentido para você. Gi, você vai me controlando. Para a gente poder encerrar, depois quero contribuir um pouquinho no que você falou, pode compartilhar, que o pessoal está aqui aguardando. Ah, então tá bom, pessoal, pera aí que vamos ver, compartilhar. Agora me deu ok se vocês estão vendo? Sim, tá na tela. Maravilhoso. Antes da gente começar, vamos fazer juntinho isso. Eu quero que vocês se concentrem muito, gente, nessa sequência, que é a resistência do meu inconsciente. Essa resistência, por que que as limpezas são tão poderosas? Porque o primeiro código que ela está trabalhando é essa resistência do seu inconsciente. E essa resistência do seu inconsciente, ela é formada todos os dias. Tá? Todos os dias, quando você está em contato com um amigo do trabalho, quando você está em contato com algum familiar. Então, quando você começar trabalhando essa técnica, nos códigos de Grabovoi, se for trabalhar comigo... Qual que é a minha recomendação? Diego, quanto tempo da minha vida eu vou ter que ficar fazendo essa limpeza? Você vai fazer essa limpeza o resto da sua vida. Você não toma banho todo dia? Bom, teria que tomar todo dia, né? Mas tudo bem, se você esqueceu de tomar banho um dia, não tem problema, você vai tomar no outro dia. A mesma coisa com a limpeza. Independente, presta atenção, pessoal. Outra dica de ouro. Presta atenção. Vai chegar um momento onde você vai ter resolvido toda a sua vida. Vai chegar esse momento, eu tenho certeza. Porque chegou para mim, chegou para cada um desses palestrantes que estão aqui. E aí, vai chegar o momento que você baixa a guarda. E aí, nesse momento, você baixa a guarda. E parece que começam... Alguns problemas começam a voltar. Então, a principal dica é... No momento que você sentir que a sua vida entrou assim, num equilíbrio... Esse é o momento que você precisa ampliar suas práticas. E quando você está muito bem, é aquele momento que você vai ter que parar ali e lembrar do que você estava fazendo quando você estava mal. E fazer aquilo. Talvez com um pouco menos de intensidade, porque quando a gente está ali angustiado, a gente quer fazer um pouco mais. Mas quando você estiver bem, não deixe as práticas de lado. Tá?
procure fazer todos os dias, mesmo que seja ali só um pouquinho, se conecta, faz uma meditação, porque isso só vai atrair mais coisas, só vai atrair mais conhecimento para vocês. Hoje, no nosso perfil, hoje o nome não é mais Grabovoi na prática, são códigos que transformam, porque além das sequências numéricas, todo esse outro conhecimento agregado, eles também são códigos quânticos, tá? Palavras são códigos quânticos, tá? A palavra alma é um código quântico, a palavra espírito é um código quântico, a palavra criador é um código quântico. Então, os códigos podem transformar você. O Ho'oponopono, com as quatro frases, são códigos. Então, use isso ao seu favor. Então, agora eu quero que vocês aí respirem muito fundo. Conecte. Conecte-se com a energia dessas... Quantas mil pessoas estão aí no ar? Dessas milhares... 1.350. Só aqui no YouTube. Só no YouTube, tá, gente? Conecte-se. Porque essa egrégora que está se formando aqui, ela é muito poderosa. Tá? Ela é muito poderosa. Então, vamos respirar fundo agora. 3 vezes. Solta o ar. Bem devagarinho. No momento que você estiver soltando, tenta se conectar aí com alguma coisa que esteja te incomodando. Independente de ser um problema financeiro ou não, tá? Independente. Solta o ar lentamente. E eu vou falar bem devagarzinho. E ali tem um espaço. Fale o seu nome. Você pode pensar no seu nome nesse momento. E a gente vai repetindo junto. Combinado? Eu entro no espaço da minha querida alma e ajo e vejo como criador. Salvação global e desenvolvimento harmônico. Ativo agora os códigos para eliminar toda e qualquer resistência do meu inconsciente. 5, 4, 8, 4, 9, 1, 6, 9, 8, 7, 1, 9. Permitindo que o dinheiro flua em minha vida. 5, 2, 0. De modo harmonioso e rápido. 7, 4, 1. Recebo e acolho a prosperidade e abundância financeira. 3, 1, 8, 7, 9, 8 em minha vida, pois tudo é possível. 5, 1, 9, 7, 1, 4, 8. Gratidão. Uau! Que lindo! Volta ali. Uau, muito bom. Obrigada, Di. Foi lindo. Você até me acalmou aqui. Tô bem zen. É muito isso. Poderoso, gente. Isso, as 4 mil pessoas aqui com a gente. Imagina 4 mil pessoas sintonizando na mesma onda, na mesma frequência, mesma sintonia. É muito poderoso. E eu fiquei aqui ancorando as pessoas com técnicas de ativação. Tenho certeza que foi muito transformador. Di, quero te agradecer. Eu sei que o pessoal gostaria de fazer milhares de perguntas. Eu acho que só algumas coisinhas que é importante a gente... Nós já estamos atrasados aqui para a próxima palestra. Jacob está nos Estados Unidos, então tem fuso horário. Mas, gente, porque vocês vão estar seguindo o Diego nas redes sociais. Eu sou seguidora do Di. Ele posta todos os dias uma série de conteúdo muito valioso. E ele também preparou um presente. Porque a gente já sabia, nós já sabíamos... que todos os palestrantes que passarem por aqui, nós queremos mais, eles querem mais, né? Mas o que a gente combinou aqui é de cada um trazer o seu melhor, foi isso que o Diego trouxe. É claro que tem conteúdo para 100 horas de treinamento, e ele preparou um presente para vocês, aonde ali tem a história dos códigos, como foram
como que se fala. Então, não se preocupe que em todas essas objeções, essas perguntas que vocês estão tendo, o Diego tem um trabalho lindíssimo, um trabalho gratuito também para ajudar as pessoas que não têm condições de comprarem os cursos dele, porque ele é um treinador, né? Ele dá treinamento códigos de transformação, mas também disponibiliza conteúdo para poder ajudar essas pessoas que precisam, né? E até para poderem conhecer um pouco mais o trabalho dele. Ele preparou esse presente para vocês. Então, por exemplo, só para a gente fechar aqui. Como que fala as sequências? Vocês perceberam que o Diego falou 5, 2, 0. Mas lá no presente do Diego, vocês vão. Essas dúvidas vão estar esclarecidas. Ou seja, não falando 520. Se falamos cada um dos números, por quê? Porque são senhas. 5, 2, 0. Cada número é um código, é uma senha. Está vibrando numa determinada frequência. E os dois, e juntos, eles abrem essas portas, né? A chave. O 5, 2, 0 é a chave da fechadura, ok? Mas o Diego vai concluir e vai ter esse presente para vocês. Outra coisa, não se fala meia, se fala sempre o 6, senão o código não vibra na frequência correta daquela ativação, tá? E a história dos códigos, como que eles foram criados, por quê, né? Tá tudo nesse material. Como eu posso concluir, dentro da minha linguagem leiga, de não especialista, igual a vocês que estão assistindo, o que são os códigos Grabovoi? Eu vou usar metáforas, tá? Porque o Diego já explicou. São códigos quânticos. São senhas no universo vibrando numa determinada frequência X. Quando você evoca, são metáforas, tá, gente? Uma forma leiga de explicar. Quando você ativa, você fala um código, 520, você está, esse código simulando, ele vai para uma sintonia, uma onda, e ele tem essa informação. O que é informação? Dinheiro inesperado. Em que frequência? A frequência do comando que você deu, 520. E existe toda uma explicação de como foram criados, Grigori Grabovoi e tal, que faz mais sentido para as mentes lógicas, as mentes racionais. As mentes emocionais já entendem pelo sentimento, já concluíram tudo. Então, o que é importante? Existem ferramentas. Existem muitas ferramentas, como códigos Grabovoi, como Ho Oponopono. Existem muitas ferramentas no universo à tua disposição para você usar, mudar e transformar a tua vida. Agora, se você quer ver para crer, você não vai materializar e conquistar os seus sonhos. Agora, se você acreditar no que nós estamos apresentando e você crer, você vai ver aquilo que você quiser. É isso. Esse é o segredo do universo. É crer para ver. Então, começa acreditando que existem ferramentas que vieram de outras dimensões, seja lá de onde, para ajudar nós, seres humanos, a evoluir, a crescer, a nos reconectarmos de volta com a fonte. É dessa forma que eu vejo os códigos Grabovoi. E eu queria, como o Di, então, finalizasse com a tua gratidão para as 4.270 pessoas que estamos assistindo. Vou tentar dar um tchau bem breve aqui. O meu presente, eu sabia que ia ser curto, é uma coisa assim, muito grandiosa esse evento. Eu preparei um presente, vai ter um webinário para o pessoal que está aqui participando, segunda-feira, depois que acabar, porque eu estou acompanhando e estou assistindo e quero acompanhar todo mundo, eu estou aqui de telespectador, e um webinário onde sem hora para acabar. Então vamos entrar lá, vamos conversar, vai ser um bate-papo igual todos os conteúdos que eu gosto de estar disponibilizando. E até a segunda-feira eu vou mandar para vocês o e-book, uhum, com essas informações, já para vocês irem se preparando, irem praticando. Só ir lá na página que eu criei aqui exclusiva para você, para o seu evento maravilhoso. E gratidão, obrigado do fundo do meu coração pelo seu convite. E para vocês que quiserem sair de agora já praticando, ó, eu trouxe todos os meus kits aqui, não deu tempo de falar tudo, não deu tempo. É sensacional. Então é o seguinte, gente, uma coisa que eu uso muito, pulso esquerdo, tá? Tem meu relógio que eu até limpei, tá? Porque tava. Então se você tá aí, quer sentir a frequência, quer ver se esse negócio funciona mesmo, então, se você tá precisando de dinheiro, ou se você tiver com outro problema, então você vai escrever 520 no seu pulso, ou 741, que é um código também muito poderoso. Então você pode escrever no seu pulso, não
não se deixe acanhar, que as pessoas vão começar a perguntar. E a gente tem até um termo. Você tem que ser um rabiscador com orgulho, tá? Se você está estudando Grabovoi, quer fazer parte dessa família, você precisa ser um rabiscador com orgulho, tá? Não se deixe acanhar pela ferramenta. Pratiquem, que vocês terão resultados. Isso é igual um mais um, são dois, tá? É. Certeza absoluta. E o mais bacana é assim, gente, não se preocupa se vocês não entenderam, não se preocupam se vocês não entenderam, se vocês não sabem fazer certo, se vocês estão cheios de dúvidas, se vocês estão cheios de dúvidas, sabe por quê? Porque não existe como fazer errado. Desde que você fale 520, veja, sinta, enxergue, visualize, não interessa, escreva, já está ativado e já está vibrando. Isso. Gente, é você fazer, nem que seja, né, Diego, para provar para nós que estamos errados. Isso. Essa é a parte mais legal. Gente, vocês vão receber um e-book, tá? Também quero falar que o Diego preparou um presente especial para o Holo Cocriação, que é o meu treinamento online, que é o treinamento transformador, porque eu ensino Grabovoi no Holo Cocriação. Nós fazemos a técnica Hertz com ativação de códigos de limpeza, né? Então, dentro do curso Holo Cocriação, a gente fala de Grabovoi, e a partir deste momento, o material que a gente disponibiliza como bônus para que vocês possam estudar, já que o curso não é de Grabovoi, é uma ferramenta que eu dou dentro do meu curso, agora vai ser assinado com a grife Diego Araújo. Tá bem? Exatamente. Códigos então, que transformam, vai vir com tudo dentro do Holo Cocriação. Vai ser uma honra. Vai ser mais transformador. Gi, vamos combinar logo para os próximos dias um webinar nosso para a gente responder milhares de perguntas, fazer uma palestra 100 horas para acabar. Ficamos 4, 5 horas. Isso, 100 horas para. Essa é assim que eu gosto. Essa me deixou nervoso. Também. Essa eu me deixou amo. Nervoso. Quem assiste os meus webinars sabe que eu fico 4, 5 horas sentadinha. Eu conversando com a Jaque, falei, são quantos? 45 minutos? Eu falei, tá bom. Eu anotei. Mas é para as pessoas ficarem morrendo de vontade de quererem mais nós. Então tá, meu lindo. Manda um beijo para a família. Um beijo de luz para você. Muita gratidão por você ter deixado aqui o teu dom, a tua luz, a tua experiência. Ficou nítido a tua entrega. E isso é muito lindo. Muita gratidão por ter confiado a mim e ter dito sim sem saber o que viria pela frente. Isso mostra que a tua missão está realmente sintonizada com o transformar, com despertar, com fazer pelo outro, querer para o outro aquilo que nós estamos vivendo, aquilo que você está vivendo. E essa é a verdadeira sintonia dos trabalhadores da luz. Muita gratidão, tá? Muito, muito gratidão. E a gente se vê lá no Holo Cocriação. Beijo de luz, querido. Beijo. Boa noite, pessoal. Até mais.